Boa noite, segunda back. É com muita alegria que eu assumi a responsabilidade de ser um dos apresentadores desse festival incrível. Meu nome é Jonathan Raimundo e vou acompanhar vocês até o final do festival. Em sua quarta edição, o Festival Segunda Black, em 2020, realizou uma convocatória nacional, recebendo trabalhos de todo o canto do país. Foram mais de 100 trabalhos enviados, dos quais foram escolhidas 26 performances numa seleção curatorial, que serão apresentadas ao longo dessa programação. Nesse novo formato online, teremos uma programação híbrida, onde exibiremos as performances que foram gravadas especialmente para o festival e realizaremos de forma ao vivo as discussões que em nosso festival é a interface crítica, realizada pelos críticos teatrais Asa Nigéri e o convidado de hoje, Guilherme Diniz. Em toda edição do festival, o coletivo escolhe pessoas, grupos ou iniciativas para homenagear. Desde sua primeira edição até hoje, já foram homenageadas a Dona Léa Garcia, Chica Xavier, Clementino Quelé e artistas de rua. Nesta quarta edição, iremos homenagear o Bando de Teatro Olodum pelo seu 30º aniversário e o nosso primeiro palhaço negro, Benjamin de Oliveira, pelos seus 150 anos de nascimento. Então agora vocês vão ficar com essas singelas homenagens a esses dois grupos, essa pessoa e esse. Axé, numa hora dessa a gente já está junto aplaudindo esses grandes mestres da cultura negra brasileira. Para a curadoria do Segunda Black, narrativa é poder. É dela que se define as construções sociais que perpassam os valores positivos, negativos, justos, injustos, belos ou não. Isso tudo compromete o nosso olhar para o outro. E a arte também tem esse ofício. É uma lente de aumento que pode potencializar sentidos, características e fatos, naturalizar corpos renegados, marginalizados, subalternizados, apagados ou embranquecidos. Em nossa segunda noite de programação, trazemos o tema Poesia Híbrida em Cena, a experiência pessoal, referências históricas, crítica, a oralidade e os documentos são fontes para experimentos negros. E hoje apresentaremos as seguintes performances: Pretofagia, a Plot, com os artistas Alex Reis, Nelson da Silva e Yuri Cruz. O Preto Bonito está cagando para você, madame, com o artista Médric Varier. Sobre pesos e balanças, com a artista Carolina Asa. Após a exibição de trabalhos, contaremos com a presença ilustre de Guilherme Diniz, que é pesquisador, ator e crítico teatral. Licenciado em teatro pela Escola de Belas Artes da Universidade Federal de Minas Gerais e mestrando em literatura brasileira pela Faculdade de Letras da Universidade Federal de Minas Gerais. Ele estará conosco, junto dos artistas, realizando essa nossa interface crítica. E a quarta edição do Festival Segunda Black conta com o patrocínio da Secretaria de Estado de Cultura e Economia Criativa do Rio de Janeiro e da Oi, através da Lei de Incentivo à Cultura e Apoio do Oi Futuro Instituto Goethe. E agora, sem mais delongas, iniciaremos
às apresentações. Precipite ou precipício. Precipite ou precipício. Precipite ou precipício. Há um corpo dentro do corpo. E dentro do corpo preto racializado, há pelo menos dois corpos dentro de um só corpo. Podemos chamar esses corpos interiores de corpos subjetivos ou de subjetividades. Assim sendo, nossos corpos são como quimeras, uma amálgama do objetivo e dos subjetivos, podendo assumir formas e fatos que fogem da racionalidade que estabelece os padrões. Nossos corpos cosmosensíveis são soluções e resultados de um corpo que carrega outro, como as mães carregam seus filhos nos ventres, mas também como pássaros que podem hospedar carrapatos em suas asas, ou até como zebras, que só andam em bandos. São parte de um corpo coletivo. Nesse jogo de carga, o desejo, o poder e a cultura agem como próteses ao corpo, modificando em seu exterior e principalmente em seu interior. A filosofia colonial ocidental instituiu e destituiu cargas em nossos corpos subjetivos, modificando violentamente as configurações do corpo preto pré-racializado.
Nosso corpo é, desde então, hospedeiro de subjetividade em disputa. É uma arena, um palco, onde se monta e desmonta modos de ser e decidir, modos de dar nome ou apenas encerrar uma cena. É como se a invenção do negro fosse a invenção de uma cena. Uma cena que um outro dentro. Um outro quase você construiu. O que é você? Suas formas, seus contornos, seus volumes e ausências, seus membros, suas partes, seus sentidos, seu universo, seu espaço íntimo. Qual o seu papel nisso tudo? Qual o seu papel nisso tudo? O que é um corpo inteiro? Porque quando viro para dentro e ilumino com os olhos minha subjetividade, flagro bipolaridades, membros invisíveis, facilitadores, obstáculos, terceiros olhos, línguas bifurcadas. Ouço intuições motivosas que vibram na minha frequência, mas também nas frequências opostas. E penso que sou tudo menos absoluto. O corpo ideal, racional, autodeterminado, autocrítico, livre. Pensar o corpo preto em cena é pensar na leitura reversa de um corpo absoluto colonial. O ancestral desmembrado, reformatado, o que vive com uma subjetividade necrosada.
Eu estou vivo. Eu estou morta. Qual o meu papel nisso tudo? Qual é o meu papel nisso tudo? O teatro de um corpo perigo? O teatro de um corpo perigo? O teatro de um corpo perigo. É dura cena para a construção de subjetividades pretas. A reconstrução de um outro sujeito a partir do mesmo modelo subjetivo ocidental absoluto. Nessa tentativa, dentro, há uma espécie de fragmentação, pois o corpo que era contido, margeado, retido por um palco repleto de traumas, responde às deixas de revolta. Se maltrata, se deprecia, se impõe a lutar e reforça todo o sistema viral de mal-estar que o torna adoecido, cansado. Como um cabo de guerra, você se repuxa, tensiona e relaxa seu corpo. Você tenta traçar um percurso, analisar todas as cargas, identificar os outros dentro, os outros quase você, que te sopram a impossibilidade de viver, de se resgatar, de dar o próximo passo, de dançar no escuro, sem receio do abismo. Até que você entende, finalmente, que a luta, o cabo de guerra, a revolta, também foi uma condição imposta. E você não tem opções. Sua saúde, sua vida. Seu resgate é, então, a própria recusa da cena. Você precisa recusar a cena. Você precisa recusar a cena. Eu me recuso.
Eu não recuso. Ei. Deus, somos você e estamos vivas. Dê o próximo passo para dentro e ache no caos que te compõe os corpos que te sustentam. Nós estamos aqui como cordas que te mantêm vibrando na frequência de um tempo de dádiva. Um tempo-espaço de dádiva. Todas as bocas do corpo foram abertas. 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 Em meio a isso tudo, você começa a se mover como se alguém chamasse. Alguém do núcleo saudável, vivo, preto. Todas as suas bocas escancaradas de fome e você encontra você. Ei, eu sou você. Me coma, preto. E você come a si mesmo num transe de prazer e dor. Ei, você sou eu. Vou te comer, preta. E você agora é absorvida, integrada a um outro corpo que também é você. E você se sente a filha dentro de uma mãe. A cena é longa, pois você enxerga a frente e adiante, que quanto mais come a si mesmo, mais tem de comer e mais se incorpora. E mais bocas nascem. E a cena não se acaba, pois ela começou muito antes de você, e muito longe de você, e ainda assim dentro de você. A pretofagia que você pratica para viver dentro e viver fora. A nova cena, a velha cena, o novo nome. Pretofagia é sua nova cena, pois você continua a escutar de novo, como um canto ou um mantra. Quanto tempo que não nos vemos, preto? Eu sou você. Me coma, preta. Me coma, preto. Me coma, prete. Corta.
verdade, que está no Caribe, que é um território, uma colônia francesa até hoje. E eu fui chamado para fazer umas performances, mas na verdade eu vou contar para vocês, vou compartilhar com vocês um pouco da minha experiência, da minha vivência que me trouxe até aqui. Mais do que me lembro, mais longe do que me lembro, que quando eu cheguei ao mundo, queria descobrir o sentido nas coisas. A minha alma tinha o desejo, essa vontade de estar na origem do mundo. Eu descubro objeto em meio a outros objetos. Não queria essa objetividade. Fiquei enclausurado. Então eu fui até o outro. Eu quis encontrar o outro. Mas o outro. Seu olhar libertador. Me extraiu do mundo e me entregou ao mundo. Quando eu cheguei novamente, nesse novo mundo, quando eu cheguei, logo me deparei com outro obstáculo, uma outra vertente. O outro, esse mesmo outro, com seu olhar, com as suas atitudes, com seus gestos, me fixo como se fixa uma solução com um estabilizador. Fiquei furioso, exigi explicações. Não adiantou nada. Fazia meus estudos lá em Paris. Daí eu me lembro que um dia de inverno, eu passava na rua, daí eu ouvi assim, olha, o preto. É verdade. Olha, o preto. Olha, preto, estou com medo, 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 tu me temes. Foi por isso que o meu esquema corporal, pouco a pouco, se desmorona. Cedeu lugar a outra coisa, uma forma de esquema epidérmico, racial. Eu me lembro que quando eu pegava um trem, um ônibus, não me deixavam um lugar só. As pessoas me deixavam em dois lugares, três lugares. E para mim não me divertia mais. Não podia ir ao encontro do outro. Não podia encontrar as coordenadas febris do mundo. Porque eu era responsável pelo meu corpo, mas não só isso, mas por minha raça, pelos meus ancestrais. Então, olhei para mim, objetivamente. Eu deparei com a minha negritão, as minhas características raciais e étnicas.
logo me detonavam no tímpano. A antropofagia, o atraso mental, o fetichismo, os negreiros. Queria ser homem. Só queria ser homem. Unicamente ser homem. Saí naquele dia de inverno, no corpo preto era demolido, desconstruído, devolvido. Olhe, preto, faz frio, preto treme, porque sente frio. O menino treme porque tem medo do preto. O preto treme de frio, frio que morde os ossos. O menino branco treme porque pensa que o preto treme de raiva. O menino bonito se joga nos braços da mãe. Mamãe, preto vai me comer. Olha, preto. Regarde, ele é bom, esse negro. Olha, ele é bonito, esse preto. Preto bonito está cagando para você, madame. Chego lentamente, Isabel. Muito lentamente. Não quero aparecer já de cara. Caminho deslizando, rastejando pelos cantos. Eu capto com minhas longas antenas os axiomas espalhados pela superfície das coisas. A roupa do preto fede o preto. Os dentes do preto são brancos. Os pés do preto são grandes. O largo peito do preto. Me esquece. Me esquece. Pelo amor de Deus. Esses olhares brancos, os únicos verdadeiros, me fixam de novo. Estou traído. Vejo, sinto nesses olhares que não é um homem que está chegando. Não é um homem. É outro gênero. Um preto. Vergonha.
vergonhando esse resto de mim mesmo. Quando me amo, dizem que é pesada a minha cor. Quando me detestam, dizem que não é por conta da minha cor. Aqui ou ali, estou preso. Esse circuito infernal. Mas quero escapar desses olhares escutadores. Me agarro aos meus irmãos, negros como eu. Horror. Eu sou quase branco. Eles vão se casar com uma mulher branca, ter um filho moreninho. E aí talvez, um dia, quem sabe, tinha sonhado. A situação era intacável. Não adiantava nada, não podia fazer nada. Minha negridão estava lá, ela me atormentava, me perseguia, não me deixava em paz. Como assim? Quando eu podia detestar, odiar, me rejeitava. Quando eu deveria ser adulado, solicitado. Me recusava a qualquer reconhecimento. Tinha como. Esse complexo inato, não podia fugir dele. Só tinha uma solução. Se não podia me fazer reconhecer, tinha que me fazer conhecer. Eu decidi me afirmar como negro. Daí, eu me lembro de um poema, das palavras desse preto fundamental. Aqueles que não inventaram nem a pólvora, nem a bússola. Aqueles que não exploraram nem os mares, nem os céus. Mas aqueles que conhecem nos seus mais recantos insignificantes o país do sofrimento. Aqueles que foram domesticados e cristianizados. Aqueles em que inocularam a frouxidão, terra deserta. Mais e mais a terra, pote, onde amadurece e se preserva o que a terra mais tem de terra, minha negritude. Minha negritude não é pedra lançada no clamor do dia. Minha negritude não é nem cor, nem catedral. Minha negritude é carne vermelha do solo. Minha negritude mergulha na carne ardente do céu. Minha negritude é prostração opaca da paciência sensata. Minha negritude. E agora o preto está reabilitado,
preto reassumindo, o preto reunindo, o preto reivindicado. Alerta no posto do mundo, governando o mundo com a sua intuição. Eu sou o mundo, me casou com o mundo. Esse mundo nunca entendeu essa coisa. Nunca vai entender, na verdade. Porque para ele, o mundo é uma ocasião de apropriação. Não existe entre ele e o mundo uma relação recíproca. Minha consciência negra. Minha consciência negra é aderente a si mesma. Minha consciência negra é imanente a si mesma. Eu não padeço de algo. Eu não preciso de nada. Eu não sou a possibilidade ou a probabilidade de algo. A minha consciência negra, ela é em si mesma. Esqueceram a consciência do meu amor. Tomo essa virtude. E reconstituo o seu mecanismo. Aquilo que foi despedaçado com as minhas mãos, que são como lianas intuitivas. Eu reedifico. Eu reconstituo. Eu sou negro. Eu sou negro. Eu sou negro. Um dia, um estropiado falou com meu irmão. Falou o seguinte, olha só. Aceite a sua cor como eu aceito o meu cotoco. E, afinal de contas, somos dois estropiados, né? Dois acidentados na vida. Apesar de tudo, com todas as minhas forças, eu recuso esta imputação. Eu me sinto uma alma tão cheia e tão profunda como o mundo. No meu peito tem uma potência de abertura infinita. A minha alma é tão vasta e tão profunda quanto o mais profundo dos rios. E aí, me recomenda. Impotência dos infernos. Ontem, ao abrir os olhos, eu vi de lado a lado o céu se contorcer. Quis me levantar, mas um silêncio sem vísceras atirou sobre mim as suas asas paralisadas. Irresponsável, cávalo entre nada e o infinito. Comecei a chorar.
Olhos. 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 Olhos, olhos, olhos. Olhos, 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 vê olhos com dor. Você vê? Eu tenho uma rota da cabeça aos pés que os meus membros não podem seguir. Existe um peso que sempre acompanha o dorso, a curva, a lombada desse corpo. Nossos corpos são exaustos, exaustos, exaustos por séculos. É preciso encontrar um repouso entre uma dor e outra, e outra, e outra. Eu estou fazendo o possível para me curar. Eram tão fortes. Você lembra? Eu me pergunto se a dúvida deles chega em mim. O fogo, o canto, a dúvida. O bonito do risco é a dúvida. O bonito de arriscar é poder pensar. Eu posso errar. Eu vou lá e eu posso errar. Ou acertar demais. Um corpo escuro não pode ter dúvida. Um corpo escuro, estando na certeza, olha para si mesmo dizendo: é! Pois é! É! O corpo de um negro tem mais idade do que você pensa. Mas penso que existe um lugar onde eu posso habitar com tranquilidade. É entre dois corpos negros, como uma balança, dividindo os pesos, ora no ombro de um, ora no peito do outro. Desaguando as injustiças em conjunto. Sinto a cabeça pesar 30 quilos, querendo não receber 30 tiros, querendo estar entre 20 corpos no fim de 8. Conta errada. Pra mirar em mim, dois tempos. Caio no chão. Pra me mirar em um olhar, três séculos. Com tantos números sobrando, eu posso me ocupar fazendo... E se forem contas de pendurar no pescoço? Pelo menos. Fique mais bonita. Com os olhos menos chorosos. Mas o que eu faço com a minha dúvida? Penduro no pescoço? Penduro no pescoço. Foca. Foca. Olá.
Eu fui me perguntando se a minha corda se arrebenta. Eu caio para onde? Como uma criança, eu balancei nessa corda para além da dor ancestral. Meus joelhos, cotovelos e língua não se dobram facilmente. Eu tenho uma rota da cabeça aos pés que os meus membros não podem seguir. Não correr demais, não andar muito devagar, não ser tão ágil nos movimentos. Calma e tranquila, subir a rua mais perigosa para não parecer que eu sou o perigo. Onde mora no corpo escuro a dúvida? Eu digo que na espera de uma felicidade, de uma reparação, de uma fé. Imagine só uma preta assim. Quando de repente na dúvida, eu só ficar. Que de 20 anos, nós já alcançamos os 40. Hoje, próximo de completar o meu terceiro setembro, pareço já ter vivido 8. Eu retorno para o meu corpo, perguntando se ele me escuta, se me obedece, e por que não jorra? Jorra, cor. Jorra. O cenário que vi à minha volta, trocaram, troquei. Continuo a lembrar daquela fila, daquela lista, dos nomes. Meu nome é comprido. Ana Carolina Dias Mendes Ferreira. Ana Carolina Dias Mendes. Ana Carolina Dias. Grande demais para caber na lista. O meu corpo, expansivo demais para não ser percebido. Com cor demais para não ser ressaltado. Mas com tamanho demais para estacionar em quadrado que não me permite ver meus braços o que preciso. Sei bem que te conforta. Um corpo colado no outro, por semelhança. Por se parecer nas buscas, nas tentativas, nas recusas, nas voltas ao mesmo ponto. Da próxima vez, eu abro, mesmo que vaze pelas paredes. É preciso insistência. O dobro da insistência. Meu corpo só encontra descanso hoje, porque teve em quem repousar. Olhos. Vê. É poder. E agora, para se somar a essas três performances incríveis, eu queria chamar o Guilherme Diniz para ele participar dessa interface crítica com a gente agora. Vem, Guilherme. E aí, irmão, boa noite. Olá, boa noite a todas e a todos que estão aqui conosco. Muito obrigado, Jonathan.
Eu gostaria, né, de antemão, de saudar a Segunda Black como esse quilombo, aquilombamento, pensamento e produtora artística de outras formas de ser, estar e habitarmos o mundo a partir das nossas estéticas negras. Né? Gostaria de agradecer imensamente, né, a todos e a todas que compõem essa equipe fabulosa, né, especialmente o Paulo Matos, né, quem me convidou diretamente, mas também a Simone, o Jonathan, a Asa, o Rodrigo, né, Renata e tantos outros e outras que compõem, né, essa equipe. A partir da Segunda Black, estou cada vez mais convicto de que nossas artes negras, elas não só denunciam as mazelas, as exclusões, mas elas também anunciam outros futuros, outras possibilidades de existências. Né? E eu acho muito... Vou fazer um brevíssimo comentário antes de falarmos sobre as cenas. Eu acho especialmente interessante o tema do dia de hoje, que é a poesia híbrida em cena, sobretudo quando um dos homenageados, além dos grandiosos, né, do bando do Teatro Olodum, é Benjamin de Oliveira, que é meu conterrâneo, né? Eu falo de Pará de Minas, a cidade natal de Benjamin de Oliveira, né? Eu também sou paraminense, e Benjamin, né, para mim, é uma síntese ancestral da hibridez artística. Nós estamos falando de um artista múltiplo, foi ator, acrobata, produtor, dramaturgo, né, instrumentista, cantor, né, enfim, encenador, foi de fato um multiplicador e um grande artista que povoou, né, a cena do nosso país. Né. E tenho orgulho de ser conterrâneo deste que tanto nos honra, né, e ajudou a abrir caminho para nossas artes. Então eu vou começar falando sobre o preto bonito está cagando para você, madame, depois pretofagia e, por último, sobre pesos e balanças, certo? Pois bem, antes de mais nada, parabéns a todos os artistas, a todas as artistas, por essas performances altamente sofisticadas, né, e que, com toda certeza, nos impactaram teoricamente, reflexivamente e sensivelmente, né? Em Preto Bonito, né, Preto Bonito apresenta, na minha leitura, um sem número de camadas psíquicas, políticas, históricas, sobre a constituição e a invenção desse mito que é o negro, a partir do olhar colonial, né? Então, na minha perspectiva, o Preto Bonito está cagando para você, ele dramatiza a angústia daquele que se percebe objeto, coisa, outro, estrangeiro no mundo branco, né? E aí é muito interessante e inteligente os íntimos diálogos que a performance faz com o próprio pensamento, né, de Frantz Fanon. E eu gostaria de trazer aqui para a nossa conversa uma outra pensadora também nossa, ancestral, e que dialogou também com Frantz Fanon, que é a Neuza Santos, né, e que, numa citação brevíssima, né, dialoga muito com todas as problemáticas que o Preto Bonito está cagando para você, suscita, né? Abre aspas. O irracional, o feio, o ruim, o sujo, o sensitivo, o superpotente e o exótico são as principais figuras representativas do mito negro. Cada uma delas se expressa através de falas características portadoras de uma mensagem ideológica que busca afirmar a suposta linearidade da natureza negra, enquanto rejeita a contradição e a história em suas múltiplas determinações. A representação do negro como um elo entre o macaco e o homem branco é uma das falas míticas mais significativas de uma visão que o reduz e o cristaliza a instância biológica, uma visão que prende o negro na biologia, impedindo-o de adentrar a história.
Salve, Neuza Santos, né? Então, nessa performance, eu consigo visualizar um processo, né? Primeiro que o performer imprime já na sua atuação a angústia e a incompreensão, né, daquele diante de uma realidade que o assujeita, né? E além disso, há também na sua própria no seu próprio trabalho atoral a tentativa desesperadora, né, urgente de obter respostas, né? A justificativa do injustificável, né? Mas ao mesmo tempo, no próprio processo do desenho dramatúrgico da performance, vem a construção de um discurso sobre si, que é também a própria noção que a Neuza Santos dá para autonomia, a construção de um discurso sobre si, né? Então, nas próprias entonações e na virada que o texto dá, né, na performance, há uma tomada de consciência, um processo de reconstrução de si, da sua identidade, e uma afronta a este mundo, né? E é muito interessante pensar, né, como que a própria dinâmica da cena parte de um olhar que a Leda Martins, né, que esteve aqui, chama, num outro texto dos seus múltiplos, né, de olhar medusa, um olhar que petrifica o outro, que imobiliza numa representação estática para a afirmação da sua negritude. De um olhar medusa, né, do qual ele é vítima, pelo quadro colonial, né, um olhar que petrifica, que engessa, que cristaliza, que não compreende o outro, as suas múltiplas camadas, né, para a afirmação da sua negritude como uma ressignificação da sua experiência no mundo, né? Citando, inclusive, um outro autor fundamental no movimento da negritude, que é o Aimé Césaire, né? Depois o performer pode falar um pouco sobre isso. E, mais uma vez, né, como nas outras performances também, deste dia, a dimensão do corpo é central, né? E a própria dinâmica da câmera intensifica essa percepção, né? Os focos nas mãos, no olhar, no rosto, a própria escolha da encenação de colocá-lo sozinho no palco, né, diante de si próprio, da sua densidade, da sua textura, desse corpo que é presença e cuja intensidade é irrecusável. Né? E é muito interessante, mas para o final, quando ele fala: quero ser homem, né? E podemos inclusive lembrar de Fanon, quando ele diz, né, que o negro não é um homem, ou que dentro do espectro colonial, o destino do negro é o branco, justamente pelas prisões, tanto físicas quanto psicológicas, que o modelo colonial, né, introjeta nas nossas subjetividades. Tá, né? E uma recusa que nós temos que fazer, querer ser homem. Mas qual humanidade? Acho que uma das nossas grandes questões que a cena me suscita é: qual humanidade, né? Como construir uma humanidade que não seja aquela iluminista da razão moderna, colonial, eurocêntrica, né? Qual noção ou possibilidade de humano e de humanidade que de fato pode nos reumanizar como sujeitos negros, diaspóricos, né, num mundo branco que nos assujeita. Passando então para pretofagia, né, pretofagia também no, nos convida a pensar e a repensar não só as noções de corpo, de corporeidade negra, mas também as relações que estes corpos podem estabelecer entre si e com o mundo, né? Pensar um corpo cosmos, né? Não uma, mas não numa noção estritamente material ou física do corpo, né? Mas corpos mundos espirituais, corpos de múltiplas presenças, e também não um corpo individualista do indivíduo moderno, né? Mas um corpo coletivo, um corpo emaranhado no mundo. E é muito significativo como que ao longo da performance, né,
os corpos, as duplas, né, vão estabelecendo, vão arriscando e experimentando formas de contato, né, formas de movimento, tensões, né? E isso é muito importante, porque eu acho que imaginar outras possibilidades de corporeidade, né, é um dos vetores mais potentes das nossas artes cênicas negras, né? E aí, o que eu fico pensando também é, a partir dessa performance, é como que o racismo, nas suas amplas dimensões, ele nos torna alheios, estranhos aos nossos próprios corpos, e que é necessário reabitarmos nossos corpos de maneira dinâmica e ampla, né? E a via estética é uma dessas possibilidades, e que a cena nos provoca a pensar, né? É muito interessante como que também, além das dinâmicas relacionais que esses corpos estabelecem, a própria performance constrói. Não sei como que vocês assistiram a cena. Eu assisti com os com headphones, né, com os fones de ouvido, mas me parece haver ali uma própria instalação sonora que nos envolve também, né? A materialidade do som que ocupa um espaço é denso, né? As vozes, tanto individuais quanto grupais, coletivas, né? Uma voz, um som que também é presença, vozes presentes, né? E que, inclusive, rasura, né, a noção una, individualista de corporeidade, né? As nossas, né, corporeidades negras como porosas, moventes, multifacetadas, né? O corpo, né? E a performance me possibilita pensar as nossas fisicalidades e corporeidades negras não como estados, mas como processos, né? Processos de transformações, afetações e relações visíveis e invisíveis. A própria performance nos questiona, né? O que é você? Quem é você? E o que as experiências, tanto artísticas quanto culturais, das nossas tradições afro-diaspóricas me suscitam a pensar é de fato nos nossos corpos em constante expansão e tensão, né? Tanto interna quanto externa. E aí, uma pergunta central que a performance levanta, que é, se curar, se reconstruir, né, neste mundo colonial, a partir de onde, né? Quais possibilidades de humanidade, né? E quais as nossas responsabilidades éticas, estéticas, políticas diante disso, né? E aí, de fato, são responsabilidades que, historicamente, né, são coletivas, né? Não são individuais. E a própria cena, né, nos apresenta isso ao propor relações, né? Os vários corpos, os corpos ali estabelecem relações, toques, né, carícias, tensões. E, para finalizar, acho muito bonito, uma imagem muito forte, aquela que é dita: todas as bocas do corpo foram abertas, né? E aí eu me lembro muito, né, de que uma das muitas simbologias de Exu é como a boca do mundo, aquela a boca que tudo come e transforma, né? Gozar e transformar a matéria. Aquilo que Exu come é depois transformado e restituído, né? E aí a voz diz, né? Um comer a si mesmo. Mas eu penso que é um comer a si mesmo, não como autossuficiência, né? Depois o Yuri pode comentar um pouco sobre isso. Mas um comer assim como Exu, né? Que um comer para alterar, se afetar, mudar a própria forma, né? E isso se dá, como a gente viu na própria performance, em relação, na relação, com relação ao outro, que também constitui a minha humanidade, né? E, para finalizar, né, tentando ser o mais breve e sucinto possível, porque eu já estou louco para ouvir os artistas,
sobre pesos e balanças, né? É uma performance que também nos convida a pensar sobre o corpo negro e os sentidos que ele produz, né? Não só os sentidos que são a ele impostos, mas os sentidos que ele produz. Mas há uma provocação também muito sagaz nessa performance, que é a provocação sobre o olhar, né? A responsabilidade do olhar, o poder, né? O olhar e suas implicações éticas, políticas, né? Não apenas o que o olho vê, mas o que o olho constrói numa sociedade racista, né? E o próprio jogo visual da câmera também nessa performance, né? Desloca os nossos olhares, né? Propõe perspectivas, ângulos que alteram a presença desse corpo. E dois exemplos, a meu ver, são muito significativos, que é, primeiro, a perspectiva, né, de baixo para cima, né, é lindíssima, né? Qual o tamanho desse corpo? Aquele corpo se agiganta e a nossa perspectiva é de vê-la, de fato, de baixo para cima, né, como uma presença intensa, densa, realmente presente. E um outro recurso também muito interessante é a imagem duplicada no espelho, né? Um diálogo com a própria imagem, novamente um corpo plural, novamente um corpo que nos próprios recursos estéticos altera as suas formas e confronta inclusive um olhar que tenta nos petrificar, né? E aí é muito interessante quando em alguns momentos o texto, que também é muito tocante, nos convoca a pensar sobre a dúvida, né? Nossos corpos e a dúvida, nossas subjetividades e a em dúvida, né? E a dúvida como potência e impulso, né? Eu imagino, já construíram certezas demais sobre os nossos corpos, né? É a hora de instaurar a dúvida potente, desestabilizadora, que vai nos possibilitar, de fato, como a própria performance faz, né? Reassumir, nos recolocarmos, nos reconstruirmos a partir certamente de outras bases e de outras possibilidades criativas, né? Então, eu queria encerrar minha fala assim. E convocar os artistas para debater conosco, né? Guilherme, eu tô apaixonado pelas suas análises, como você traz Neuza, como você traz Fanon. E como juntando com o espetáculo, como isso é potente, né, para os caminhos que a gente pode ainda construir, como talvez retomar a nossa história fora da marcação colonial é fundamental para a gente Exatamente. restaurar o nosso ser e inventar. Ampliar nossa possibilidade de imaginarmos, né? Exatamente. Eu tô igual você. Curioso e doido para ouvir os artistas e tal. Agora eu queria convidar todo mundo para vir para a sala, para a gente bater esse papo e ouvir de vocês como foi esse processo. Né? Convidar o Alex Reis, Nelson da Silva, Yuri Cruz, Medrick Verrer, Barrier e Carolina Asa. O meu francês já pedi desculpa para ele 3 vezes, é horrível. Não, Desculpa. tá tudo bem. Tá tudo perfeito. Fala direito. Mas é isso, gente. Ó, primeiro, queria convidar o Alex Nelson da Silva e Yuri Cruz, que foi a primeira performance, para trocar um pouco dessa ideia, dessa experiência, como foi feito para vocês e com vocês. Né? Olá, pessoal. Boa noite. Tudo bem? Olá, pessoal. Infelizmente, o Alex e Nelson não conseguiram chegar aqui em casa para a gente fazer a live juntos, então eu estou aqui nesse lugar de fala mesmo, esse lugar de voz. Bem, falando sobre pretofagia, o plot, estou muito feliz de estar no festival. Foi uma experiência muito legal, foi uma experiência muito legal pensar essa cena para um palco. A princípio, essa cena ela foi pensada e ela foi realizada algumas vezes no ano passado em lugares híbridos, que não foram exatamente o palco e o teatro. Ela foi pensada em agosto de 2019, do ano passado, e foi no meio de um ambiente de exposição.
O que acontece é que a pretofagia, ela nasce dentro de um ambiente que está híbrido entre a performance, a arte e o teatro. Vou contar um pouco sobre pretofagia. Eu escrevo esse texto e a gente elabora a cena juntas, né? Eu, a Alex, Nelson e outras pessoas também que não puderam estar presentes nessa apresentação. A partir de uma residência chamada Vocábulo, e a gente convidava várias pessoas para falarem na Vocábulo, várias mulheres negras falaram na Vocábulo, e a partir dessas falas e a partir das nossas vivências dentro da Vocábulo, a gente chegou nesse vocábulo chamado pretofagia, que é um vocábulo que até então não existia. E assim como ele não existia, a gente queria criar algum tipo de cena que estivesse no lugar de inexistência ou de criação. Pretofagia conta essa história de corpos subjetivos que nós carregamos na mente, e a metáfora dessa mente, o espaço dessa mente, é um palco. Então, dentro desse palco, esses corpos subjetivos, eles se relacionam entre si, só que eles percebem que eles estão encenando deixas de monstros coloniais ou deixas de performances coloniais, que são o cansaço, a submissão, enfim, a subnutrição. E aí, uma vez que eles se percebem encenando essa cena colonial, ou essas deixas coloniais, desse Urugu, que é o nome do ato 2, esses corpos começam a se dividir, e aí se dividir no sentido de se desintegrar para entender que nem todo corpo que está junto de nós é um corpo saudável, e nessa desintegração, nessa recusa da cena, nessa recusa do palco, eles entendem que eles têm que começar a encenar um novo tipo de cena, que é o ato 4 da pretofagia, que é então essa, que é comer a si, mas na verdade o si é o eus dentro, é o que há de coletivo e saudável dentro. Então esse corpo começa a comer os seus próprios eus, os que vieram antes dele. Então acho que uma fala que é bastante importante para a cena é longa, mas ela começou muito antes de você e muito longe de você e ainda assim dentro de você. Acho que pretofagia é sobre isso, é sobre essa busca de nutrição e alimentação de corpos subjetivos que fazem parte da nossa memória, da nossa subjetividade, da nossa ancestralidade, com a intenção de chegar nesse corpo que é um corpo-mundo, como o Guilherme disse, eu amei. Esse corpo-mundo, esse corpo emaranhado, que é um corpo que é um corpo saudável. E é um corpo que é comum à nossa subjetividade, mas que, de alguma forma, foi distanciado dentro desse palco colonial, dentro dessa agenda, dentro dessa pauta colonial. Enfim, é mais ou menos isso. Acho que meu tempo também já está quase acabando, mas se tiver perguntas eu posso falar um pouco mais. Obrigado. Da marimba, né? Eu estou muito pensando no que Guilherme disse, como a gente tem consumido, comido nossos intelectuais e a partir dele transformado, né? Criado. Isso é interessante, como a gente tem percebido que só o encontro em nossas referências pretas, nossos pensadores e tal, a gente consegue pensar para longe, para além do processo colonial. Isso é incrível. Medrick, vem com a gente? Oi. Boa noite a todo mundo, boa noite Guilherme, foi absolutamente incrível, muito boa a sua fala, e isso me fez lembrar e pensar muita coisa sobre o próprio processo e sobre a própria forma de se expressar, de fazer uma performance que está dentro e por fora ao mesmo tempo. Então, é exatamente isso dessa questão de como é tão importante, primeiramente, de dizer de como o negro em si mesmo pode ser, como você falou, construir um discurso de si. Isso não é uma coisa tão comum e tão normal, de que
O negro está habituado a se ver precisamente nos olhos alheios. Então, essa construção do discurso de si é um grande desafio. E ele entra, esse negro que não se constitui na primeira vista, logo de cara, no primeiro tempo. É uma evolução, e cada vez uma evolução que vai fracassar, que vai morrer sempre. Então, a performance e a própria que narra a construção desse discurso de si, a construção de uma consciência negra, do que seria uma consciência negra e uma consciência no futuro em si plenamente, e também depois do que seria ser homem, como no sentido da humanidade própria, como você falou depois. Então, desse primeiro tempo, é uma evolução, é uma chegar ao mundo, precisamente como eu sou estrangeiro aqui, sou de Guadalupe. Então, da mesma coisa, da mesma forma, você chega ao mundo e cada vez você chega a um novo mundo. Esse percurso do que ele está falando, Fanon, narrando com a sua própria história, com a sua própria experiência, que é a minha também, que é absolutamente a minha, de querer se entender primeiro como o absoluto, como o universal, de nunca querer abandonar, de nunca querer deixar de fora e deixar de lado essa dimensão que abrange todo, que abrange o todo. Mas aí ele se choca, ele se encontra precisamente com essa relação com o branco, com o olhar, esse olhar de Medusa que você falou, que nesse mundo característico, nesse mundo colonial, toma essa figura do branco, que é uma figura psicológica, que é uma figura mitológica também, mas que é uma figura concreta, que é uma figura do poder político, do poder da construção mesmo do que ele mesmo, como o negro, está falando e como ele está se constituindo. Então, esse olhar de Medusa tem uma ingenuidade, isso que é muito bonito também, de uma certa forma, é que esse absoluto, esse desejo de absoluto, de abranger o mundo, vem de uma grande ingenuidade, vem de uma grande, precisamente de uma grande inconsciência do seu ser negro, do que significa, do que podia significar. Então, essa chegada do mundo, sempre fracassada, sempre renovada, faz com que ele se confronte a obstáculos que vêm dele mesmo, que vêm da história da opressão, da história colonial, da história das representações, dessas falas características que você apontou com a fala da Luísa Santos, do negro como feio, como ruim, como irracional, como sujo. E daí isso vai transmitir ele numa questão que ele não pode sair desse mesmo mundo, mas ele vai ter que entrar nele e ressignificar a sua humanidade. Então, eu acho que Alice fica num grande desespero, numa grande raiva contida, mas o Fanon, acho que seria uma outra reflexão do que a gente esta, para ir mais além da reflexão dele, é que ele fica no lugar individual e absolutamente psicológico. Mas uma outra forma de ser homem, de se ressignificar, é precisamente encontrar uma significação no outro negro e para ver, para se construir, não só um discurso sobre si, um discurso coletivo sobre si, do que a gente está fazendo, aliás, aqui na segunda Black,
Black, por exemplo. Então, acho que posso finalizar agora e eu terminei. É isso. Não terminei, não, mas tem... Como Francis Fanon e Neuza Santos são atuais, né? Como são autores tão potentes que nos ajudam em várias dimensões a pensar e produzir um futuro mais nobre, mais altivo, mais orgulhoso, mais potente. Carolina, chega com nós. Oi, boa noite, gente. Queria agradecer primeiramente pela oportunidade de estar aqui com vocês nesse festival incrível. Agradecer também a toda a produção que correu comigo, a equipe de filmagem, a equipe técnica, a Bárbara Jade, Bianca de Asos, a direção com apoio do coletivo Nijinga, Ivone Dias Gomes. Muita gratidão e é muito prazer estar aqui com todos vocês e ter essa fala do Guilherme, assim. Esse trabalho, ele surgiu, né, primeiramente só com o texto, né, com essa dramaturgia, que desde o início foi muito pesada, foi um processo muito pesado para ela surgir. E conseguir passar isso de uma outra forma por esse trabalho foi um desafio e foi também uma ambição. Porque entendendo o peso que é, né, você não ter a visão de si mesmo a partir do que realmente é, e sim por olhos brancos, até que você retire isso de si, é um processo. E como você retirar isso de si e os seus retirarem isso de si mesmos, é uma luta contínua, cotidiana, que a gente tem. Então, isso do olhar que o Guilherme trouxe é muito forte, né, no trabalho. E é uma das coisas para a qual a atenção realmente se volta, né? De quem são esses olhos que nos nomeiam, né? De quem são esses olhos que nos acompanham. Penso também sobre a dúvida, né? A possibilidade de nossos corpos terem dúvidas, de nossos corpos poderem pensar em não ser e ser coisas, em subjetividade. E as nossas certezas estão aqui nos nossos ombros o tempo todo, né? Os nossos pesos estão aqui o tempo todo. E é justamente sobre isso que fala o trabalho, sobre você encontrar pausas, repousos, para que os nossos corpos deixem de adoecer. Então, o trabalho, ele quer falar muito sobre essa cura, e essa cura que a gente cria. E é também sobre essa dor, né? Só que não, o protagonismo não é mais a dor, o protagonismo... É essa perspectiva do que vem depois dela, é essa perspectiva do que vem com o balanço, é a perspectiva do que vem com o equilíbrio desses corpos. Então, é muito presente, tanto na dramaturgia, como em toda a produção que teve ali visual, de deixar mais confortável, de deixar mais leve, de deixar tudo mais sutil. Porque o texto em si, a vivência que a gente carrega, já tem o seu peso. Então, como passar isso, né? A gente pensou muito sobre esses elementos. E é isso, eu acho que esse projeto, ele se iniciou já com o audiovisual, né? Há um certo tempo, acho que faz um ano. E depois eu, com o Segunda Black, pensei em dar continuidade e aí aconteceu. Então, gratidão, muito obrigada por vocês, por essas pessoas incríveis, pela programação, por vários artistas, vocês são maravilhosos. Obrigada. Nós que agradecemos, Carol. Obrigado por tanta beleza, por dividir seu tempo, a sua arte, a sua inteligência com a gente desse Brasil todo, né? E eu fiquei sabendo que a gente tem uma pergunta para cada um de vocês. Então vamos para a nossa participação popular. Ó, Yuri, você acredita que pretofagia pode ser desenvolvida como uma pedagogia para jovens artistas pretos? E aí, Yuri? Oi, Júlio, obrigado pela pergunta. Quando a gente pensa em pretofagia... Quando eu pensei em pretofagia, eu tenho pensado, né, uma coisa que a gente continua a pensar,
Eu penso a pretofagia como uma longa cena de emancipação. Então, ela é uma sequência de cenas. Essa cena da pretofagia, ela é só uma delas. Depois dela, já ocorreram mais três. E agora, eu tenho pensado muito a pretofagia como uma pedagogia e como um tipo de instrução para o improviso. Instrução para a vivência mesmo. Como que ela pode ser um tipo de recurso ou estratégia da cena e na vida mesmo, para a gente superar algumas certas deixas coloniais. Eu acho que, para jovens, eu acho muito interessante no sentido de ser corpos coletivos, no sentido de ser vozes coletivas. É uma coisa que eu não consegui falar no primeiro bloco, falar dessas vozes que se juntam a esses corpos, né? O Guilherme notou bem. É, como a gente não conseguiu trazer o elenco inteiro para a pretofagia, para a cena, para o palco, a gente entendeu que esse elenco ele podia estar lá de outras formas, e a voz e o coro de vozes assumem esse papel. Eu acho que como esse recurso é extremamente pedagógico, assim, a gente entender que a presença ela pode ser... a gente pode presentificar outras formas de presença, que não seja apenas a presença do corpo, mas a presença de uma ideia, a presença de uma intenção, a presença de uma voz, a presença de algum tipo de auxílio, enfim, a troca, né? Enfim, eu acho que a gente pode pensar sobre isso, sim, com certeza. É algo que eu tenho pensado. Acho que eu tenho pensado bastante em como levar a pretofagia para outros lugares, já que ela já não nasce no palco. Ela chega no palco agora, depois de mais de um ano fora do palco, sendo encenada em outros lugares. Como que a pretofagia pode estar em lugares como a escola? Como que a pretofagia pode estar em lugares como o espaço público mesmo? Enfim, no fim das contas, entender que ela é uma cena e uma estratégia do encontro. O encontro entre pretos e entre pretas. E entender que esse encontro não precisa ser apenas por corpos dramáticos, por corpos dramatizados, por corpos que estão acostumados com o que a gente entende estereotipadamente como cena, mas corpos da vida, corpos que encenam, entendendo que todos nós encenamos e todos nós exercemos performatividades e performatividades negras, independente do que isso significa. Enfim, eu acho que é um movimento que atravessa uma pedagogia, assim, mas uma pedagogia da nutrição e da alimentação. E da experiência coletiva também. Essa é a nossa produção maravilhosa, trabalhando de casa, tudo online. Pedrick, como você retorna uma ideia de negritude em suas performances? É uma formulação datada ou ainda possível de tensões? Ainda passível de tensões? Uma coisa interessante, obrigado pela pergunta, Júlio, é que tem uma questão que é muito... Ela poderia ser datada, ela poderia e ela é em certos lugares. Ou seja, a negritude, historicamente, como movimento, como pensamento intelectual, parece, no lugar, no âmbito francófono, absolutamente datado. Absolutamente. Porque não tem mais essa, como eu poderia dizer, a possibilidade de ressignificar a negritude me foi dada aqui, no Brasil. Ou seja, eu fiz exatamente o mesmo percurso que o Fanon, que eu fiz, de Guadalupe para a França e da França para o Brasil. Mas depois... eu me di conta que absolutamente não é só uma significação.
e para o próprio fã também. Ou seja, que a negritude também pode ser totalmente ultrapassada, mas tem que ser ressignificada. Ou seja, o que a gente quer fazer, a gente não precisa mais de negritude. O que é a negritude? Simplesmente tem o primeiro sentido, o sentido objetivo, que nos objetiva nesse olhar de medusa, e pode ser todo tipo de olhar, ou seja, o olhar que segue na violência, é um homem que foi ontem foi espancado, batido pela polícia, acontece todo dia, e esse olhar mata, esse olhar não é só a distância, esse olhar atinge o corpo, esse olhar imprime a sua marca. E tem esse outro sentido, um sentido subjetivo, ressignificado, que é tem o sentido de reevaluar o que poderia ser uma humanidade para os próprios negros, e sem ser mesmo negros, ou seja, como essa possibilidade de ser o absoluto, como eu falei. Mas tem também toda essa questão de o absoluto não pode se encontrar senão a partir dessa própria morte e dessas mortes incessantes, infelizmente, que a gente está vivendo. Então, ressignificar a negritude a partir da morte, a partir do nosso próprio corpo, para poder ressignificar e ultrapassar isso, sem mais tomar outra consciência e outra distância sobre isso. Muito obrigado. Obrigado, irmão. Obrigado. Vem comigo, produção. Vem comigo, joga a próxima pergunta aí, que é para a Asa. Carolina, como o diálogo com o olho câmera interfere em sua performance? Essa relação ganhou outras nuances no texto pandêmico? E tem outra pergunta, Ana. Como você enxerga o movimento artístico preto de sua geração? Como se dá seu processo criativo de escrita? Obrigada pelas perguntas, gente. Então, respondendo à pergunta do Júlio, essa grande função, né, de ser o olho vivo. A gente começou pensando sobre isso, como essa câmera poderia dar essa proximidade comigo, né, ali com a cena. Então, ter uma câmera subjetiva que observa de outras formas, né, que tem uma vida ali presente no olhar dela, não é meramente um registro, assim, de que vai ficar ali e eu vou me movimentar, vai precisar me acompanhar e vai precisar ver a partir do que eu também estou trazendo. Então, vem com essa intenção de imitar um olho humano em certos momentos. E aí, pensando em pandemia, a gente não partiu desse contexto da pandemia, pelo menos não me recordo agora de ter essa consideração, né, do momento que a gente está, mas eu acredito que existam aí diversas possibilidades para se pensar no hoje, né, como é essa visão, né, que é intensificada. Se o nosso corpo já é visto, né, como marginalizado, dentro de uma pandemia ele vai ser ainda mais, e não só visto, né, colocado. Então eu penso que acompanha, ainda que a gente não tenha pensado em estratégias dentro do contexto que a gente está, o próprio fazer ali da câmera já se encarrega de dar essa possibilidade de interpretações. Sobre a pergunta da Bianca, como eu enxergo o movimento da nossa geração,
Eu penso que que vem trazendo esse futuro, né? De onde que vem esses novos olhos? A gente tem criado essas novas narrativas, e graças aos que vieram antes. Então, eu penso que a gente traz muito daqueles que vieram antes e também adiciona coisas nossas, né? Para que esse futuro ele tenha uma perspectiva com mais subjetividade, com mais beleza também, né? O estético é muito forte na nossa geração, com a intenção de realmente ressignificar coisas. E com certeza vai além disso, né, também. Mas pensando agora no processo de escrita, ele é muito fluido, né? O meu processo de escrita é muito fluido. Existem momentos em que não acontece assim com tanta facilidade, mas normalmente são como imagens na minha cabeça. E aí eu preciso sentar e escrever sobre isso, eu preciso colocar isso em palavra. É quase que uma ânsia em dizer as coisas sem necessariamente dizer, né? É algo que vai ficar ali para que outras pessoas também possam dizer, mas que esteja ali, fora só da minha cabeça, fora só do meu pensamento. Enfim, acho que é isso a pergunta. Tinha mais alguma coisa? Não lembro. Tem mais uma, acabou de chegar mais uma agora. Acabei de ser comunicado dessa produção incrível. Tá aí. Carolina Asa, como funciona para você o processo criativo da escrita? Como você enxerga. Não, essa aí já foi. Essa já foi. Como você enxerga os movimentos artísticos de mulheres pretas contemporâneas? Não, não foi. Eu que me enrolei. Como você enxerga o movimento artístico das mulheres pretas contemporâneas? Olha, eu penso que enquanto mulher preta, existe uma. Eu acho que as possibilidades, né, de se colocar com sutileza, com leveza, com outras narrativas, né? Você se colocar artisticamente e positivamente sobre algo que não seja só a nossa dor, né? Que não seja só a fetichização, que não seja só a solidão, que a gente possa trazer na nossa, seja na nossa escrita, seja na nossa atuação, nas músicas, enfim, em qualquer produção artística, o outro lado, o que existe de belo, né? Qual é o espaço que a gente tem para falar sobre as nossas potências? Então, a gente que está aí com dois pesos, né? Que é gênero, que é raça, como que a gente coloca essas duas coisas e não se sobrecarrega com as violências apenas? Como que a gente se adianta para aquilo que nos coloca no mundo de outras formas, para aquilo que nos valoriza? Então, eu penso nessas potencialidades que são positivas, né? Que são essas utopias afirmativas. Acho que é o Dionísio Sagé, né? Essa fala, as nossas utopias afirmativas. Então, como que a gente se coloca se reafirmando? Eu acho que é isso. Obrigado, obrigado, irmã. O James Baldwin dizia que ele não tinha como não ser otimista, já que ele estava vivo, né? Eu acho que para além de celebrar nossas próprias vidas e trazer um otimismo daí, eu me sinto, estou me sentindo muito otimista em poder estar aqui com vocês e ver como o nosso povo é múltiplo e está pensando e está propondo e está criando, né? Infelizmente, tudo que é bom acaba. E eu queria convidar agora vocês, agradecer a todo mundo que participou, mas fica aí ainda. Eu queria convidar vocês, cada um possa dar as suas considerações finais, as suas reflexões finais. Aí, queria convidar primeiro o Guilherme. Quero saber o que ele achou dessas falas todas aí. Chega junto, irmão. Eu tô aqui maravilhado, né, com as nossas intelectualidades em movimento e em relação criativa, né? Eu queria só fazer um comentário brevíssimo a respeito da pergunta sobre
as nossas gerações atuais, né, de artistas negros, negras, que eu acho que algo também que está contribuindo de uma maneira substancial, muito relevante, para o adensamento e fortalecimento das nossas cenas e teatralidades, né, negras, é a presença hoje cada vez maior de críticos e críticas teatrais negros também. Né? Eu, inclusive, escrevi um texto sobre isso, que está publicado no site Horizonte da Cena, que é onde eu escrevo também, o site de crítica teatral de BH, né? Como que a presença, né, como Asa, como Soraya Martins, como Marcos Alexandre, né, a presença de críticos e críticas teatrais negras, né, com referências também afro-referenciadas, né, podem expandir os sentidos das nossas cenas e, também importante, produzir outras narrativas históricas, né, destronar a história oficial e hegemônica de teatro brasileiro. E isto, né, não só as cenas, mas a presença de críticos e críticas teatrais negros e negras também acho que tem contribuído. Né? Antes de encerrar, eu gostaria de dar um recado aqui muito importante, senão a Renata vai me xingar, que é o seguinte: para estimular o pensamento crítico nas nossas artes pretas, escolhemos, né, a segunda Black, escolheu 11 estudantes de universidades públicas que estão escrevendo os textos analíticos sobre cada uma das atividades do festival. Hoje, quem realiza a atividade é o Júlio Ângelo Gomes, né? Com certeza está aqui conosco, do bacharelado em direção teatral da Unirio. É uma ação formativa da segunda Black. E eu gostaria de despedir e de agradecer a presença, o afeto, né, e o diálogo tão maravilhoso que nós tivemos aqui. Né? Muito obrigado, e nós vamos continuar aqui juntos. Né? Tem muito mais festival ainda. Temos de coração. Yuri, vem! Vem comigo! Deixaram tudo para você, né? Deixaram tudo para a sua conta ainda, sua equipe. É verdade. Queridos, eu queria agradecer muito, de verdade, a equipe. Foi uma experiência muito incrível pensar algo para o audiovisual. Acho que ainda não foi a vez que Preto fazia ou que eu pensei algo para o palco com plateia, justamente por não ser o tempo da plateia, né? A plateia é uma plateia digital. Mas foi a primeira vez que eu pensei algo para o audiovisual, como filme, como experiência fílmica da cena, assim. Então, fiquei muito feliz, foi um tempo, uma experiência de muito aprendizado para mim, para Alex, para Nelson também, para todo mundo que estava junto nas vozes, para Carvalho Brasil, que fez o som também, não posso esquecer. Queria agradecer muito a equipe que estava com a gente lá, a Helena, que fez a câmera, que está linda também. Enfim, todo mundo. Queria dizer que eu vou lançar o texto de Pretofagia amanhã como uma publicação. Então, quem estiver interessado no texto e na ideia, e, enfim. E vai ser lançado amanhã, então é preciso falar sobre isso também. E muito obrigado. Estou realmente muito feliz e emocionado de estar nesse lugar aqui, que é um lugar que dialoga mais com a teatralidade. Ah, não posso esquecer de falar do Guilherme. Guilherme, por favor. Cara, você precisa escrever um texto sobre antofagia, porque tipo, foi realmente lindo o que você falou. Fiquei muito emocionado. Eu acho que é o tipo de crítica que é muito difícil da gente alcançar, principalmente eu que venho da arte, eu venho do lugar da arte contemporânea. É um lugar tão, sei lá, tão informado quanto o seu, sabe? Então, fiquei muito feliz com a sua fala também. De resto, é isso, pessoal. Só agradecimento. Axé para todos. E continuamos na cena e recusando várias cenas também. Medrick, vem, vou deixar a Carol por último. Sim, olha só, agradeço a todos vocês da segunda Black, pelo carinho, pelo profissionalismo, pela descoberta, pela troca, pelas performances lindas e
que, embora carrega muito afeto, muita violência e também uma forma de olhar pelo horizonte, por uma saída mais plena e mais saudável, por uma vida mais intensa. Então eu me sinto muito muito feliz de ter feito partido dessa experiência e também pelas falas do Guilherme, que foram muito pertinentes. É uma, às vezes é uma tensão muito grande para mim de saber como, de não saber como lidar com essa, com uma certa raiva, com um certo afeto, com uma certa disposição afetiva muito, muito grande, e a necessidade, a grande necessidade, o grande prazer de compartilhar isso com os meus, de fazer parte disso e dessa história. Acho que é uma questão que, para todos que estão aqui, que for tu, que surgiu da performance do teatro negro, do pensamento e da reflexão, a gente tem muito ainda a fazer. E essa segunda Black foi um dos caminhos, um dos pontos que a gente tem que seguir para ir uma frente, mais para frente. Muito obrigado para vocês. Nós que agradecemos, irmão. Muito obrigado mesmo pela presença luxuosa da sua arte, da sua fala, da sua inteligência, do seu espírito. Carol, minha irmã, vem com a gente. Bom, obrigada, gente. Obrigada mesmo por essa oportunidade de estar aqui com vocês, celebrando. Os trabalhos são incríveis. E com certeza veio muita mais coisa por aí que eu quero acompanhar. Gratidão por esse espaço, por poder compartilhar com vocês esse trabalho, com pessoas que têm uma coesão, uma potencialidade muito grande. Obrigada, Guilherme, pela sua crítica. Foi maravilhoso poder ouvir o que você tinha para dizer, né, a sua visão de todo esse trabalho. Foi muito importante. Obrigada mesmo. Obrigada à equipe que correu comigo. E só gratidão, gente. Obrigada mesmo. E é um ótimo trabalho, é um ótimo espaço de celebração da arte preta. Então, é isso. A gente segue. Produção, que chegaram mais perguntas. Eu queria pedir a gentileza de vocês ficarem um pouquinho mais para respondê-las. Vem, produção, fala comigo. Ó, pergunta para todos. A ausência de poesia nas performatividades negras? Quem quiser chegar. Posso ir. Eu acredito que qualquer coisa que se parta dos nossos corpos, existe uma outra referência, é um outro referencial, né? Então, essa poesia, ela existe, mas é uma poesia que nós inventamos, né? Ela se difere de todas as outras que chegaram até aqui. Então, eu acho que existe uma estreia, existe uma... É inédito, né? O que a gente traz é inédito. Então, eu penso que existe sim essa poesia. Ela simplesmente se diferencia daquilo que já foi inventado. Eu não sei se eu consegui compreender bem qual o sentido de poesia que o Júlio, Júlio, né? Que o Júlio tá evocando, mas eu creio que não. Eu acho que as nossas cenas são profundamente poéticas, não só com relação ao gênero, né? Eu acho que talvez possa ter alguma... talvez eu possa estar se referindo ao gênero poético-lírico, né?
mas nem nisso também há ausência de poesia, mas no sentido lato de poesia como invenção, como trabalho da palavra, mas também trabalho da palavra corpo. Eu acho que uma das nossas tradições culturais mais sofisticadas é a não distinção entre palavra e corpo, né? A palavra, né, nas nossas presenças afrodiaspóricas, ela é corporificada, né? Então, no que se refere à poesia encarnada, à poesia corporificada, no próprio desenho da cena, ela está presente. E também presente como texto, né? Como gênero, né? Nas diversas dramaturgias, não só nos versos, mas na própria construção e sentido, né? E o trabalho de ressignificação e de criação de outras palavras. Por exemplo, pretofagia, né? Há um trabalho de elaboração sobre a palavra, né? Que é poético. Produção, tem mais uma pergunta e a gente encerra. Isso aqui está parecendo festa de família, ninguém quer ir embora. Guilherme, qual a principal diferença ou dificuldade no olhar crítico teatral nesse formato híbrido? Com relação a cenas virtuais, né? Eu acho que uma das grandes questões é, primeiro, inclusive estava debatendo sobre isso algum tempo atrás, não naturalizar os dispositivos eletrônicos. Os próprios dispositivos, as próprias plataformas são também ideológicas. Então, acho que é mais um trabalho de observação, né, de não tornar o dispositivo invisível. Ele também é invisível, ele também é visível, e sobretudo quando a gente está falando de internet, né, da produção e da veiculação das nossas artes no meio digital, é importante estar atento a uma série de outros elementos, como, por exemplo, os algoritmos, que lidam diferentemente com outros tons de pele, né, os algoritmos e o racismo nos algoritmos, e também com relação a própria, do ponto de vista estético, há um embrincamento, há uma interpenetração cada vez maior das linguagens e das manifestações, né? Que agora tudo tá no vídeo, né? E se antes, né, nas próprias teatralidades contemporâneas, essa inter-relação entre cena e vídeo, entre o presencial e o virtual, já estava sendo pensado, hoje é uma condição. Então, também nas próprias análises, no próprio pensamento sobre essa cena de hoje, né, pensar esses imbricamentos é mais que fundamental. Né? E para finalizar, nas nossas próprias cenas negras, nas nossas próprias tradições culturais negras, essa hibridez já nos constitui. Né, a hibridez que é tão celebrada no teatro contemporâneo já é parte da nossa constituição, né, nas festas, a canto, a dança, a música, né, nas tradições, como, por exemplo, a capoeira, que é dança, luta, canto, música, né, instrumento. Então, acho que essa hibridez de várias maneiras também já é parte das nossas próprias formas de fazer e pensar a arte, né? Realmente vocês fizeram a minha noite melhor. Eu queria agradecer a participação de todos, o tempo, o pensamento, a energia, a arte, a criatividade. Agradecer a participação de toda essa produção, tem uma equipe enorme trabalhando para que isso seja possível. Agradecer ao público que ficou e está presente, perguntando, comunicando, compartilhando. Informar a todos que seguiremos até o dia 8 de dezembro, transmitindo sempre às 7h30 o festival pelo Facebook da Segunda Black e pelo canal do Oi Futuro no YouTube. É isso, agora vai ter um vídeo de encerramento, fiquem aí ainda, porque esse vídeo vai dizer o que vai acontecer amanhã. Então é isso, gente.
Segunda Black fica por aqui. Muito obrigado a todos.